Olá, eu sou o Dr. Juliano Scolar aqui do Kroll e hoje nós vamos falar rapidamente sobre bruxismo ou apertamento dentário, que é uma doença relacionada principalmente com os hábitos de vida moderna, em virtude da alta carga de estresse a que nós nos submetemos nos dias atuais. O bruxismo pode trazer consequências sérias para os indivíduos, uma vez que o apertamento dentário provoca desgaste, fraturas, podendo trazer inclusive problemas gengivais e estéticos em curto espaço de tempo. Por isso é importante que o paciente seja avaliado para que se desenhe o melhor tipo de tratamento para esse indivíduo, desde um tratamento simples como uma placa até o uso de substâncias injetáveis como botox, aconselhamento e fisioterapia, visando assim que ele tenha uma melhor qualidade de vida e preserve os dentes num longo espaço de tempo.